neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. A unção que vós recebestes dele fica em vós, e não tendes necessidade de que alguém vos ensine, mas como a sua unção vos ensina todas as coisas, e é verdadeira, e não é mentira, como ela vos ensinou, assim nele permanecereis. Ele vem, ó Jesus, aleluia.
sobre nuvens virá com os anjos na glória, mas o dia não sei. E a unção que vós recebestes dele fica em vós, e não tendes necessidade de que alguém vos ensine, mas como a sua unção vos ensina todas as coisas, e é verdadeira, e não é mentira, como ela vos ensinou, assim nele permanecereis. E agora, filhinhos, permanecei nele, para que quando ele se manifestar, tenhamos confiança e não sejamos confundidos por ele na sua vinda. Se sabeis que ele é justo, sabeis que todo aquele que pratica justiça é nascido dele. 1 João capítulo 2, versículo 27 ao versículo 29. Ouvintes, falando de unção, no sentido que João está falando, não se refere a esta unção que o Padre dá para as pessoas, o pastor faz sobre as pessoas. Se refere à unção do próprio Deus, ungindo a pessoa. O óleo que o Padre usa, ou pastor, é um símbolo daquilo que Deus faz. O óleo é símbolo do Espírito Santo. Mas, se Deus não vem e unge com o Espírito Santo, aquilo não passa de um símbolo durante todo o tempo. É tempo dos símbolos se cumprirem, tornarem-se em realidade. Todos os símbolos da Bíblia têm o seu cumprimento. Então agora chegou o tempo em que aquele que não tem o cumprimento dos símbolos está irremediavelmente perdido. Notemos que quando Jesus Cristo veio, cumprindo todos os símbolos, todas as profecias, todos os tipos da sua primeira vinda, aqueles que quiseram permanecer com os símbolos, com o sábado, com o cordeiro sendo sangrado ali no altar, pereceram, sem dúvida. Por quê? Aqueles símbolos que eles tinham não se cumpriram em suas vidas. Eu creio que todos meus ouvintes já têm tomado uma lição muito importante durante esta meditação que estamos fazendo. Para reforçarmos o assunto, a explicação deste assunto tão importante, que é a unção que vós recebestes, vamos pensar um pouquinho naquele cordeiro animal que lá no Velho Testamento o sacerdote ou o pecador penitente, o israelita, levava ao sacerdote, e ali o sacerdote sangrava aquele cordeiro. O pecador penitente, com sua mão sobre a cabeça daquele cordeiro, sentia a sua morte, sentia o seu corpo trêmulo. Então ali estava expiada a sua culpa. Ali se tratava da expiação. Algo morreu no seu lugar.
Mas aquilo era um tipo. Era um tipo de Jesus Cristo. E quando Jesus Cristo veio, eles estavam tão agarrados nos tipos, nos símbolos, na sombra, que não puderam aceitá-lo. Quando João viu a Jesus Cristo, disse: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Em outras palavras, João disse tudo. Aí está aquele que tem sido substituído durante todo esse tempo da lei pelo cordeiro animal. Aí está aquele que tem sido apontado desde o Éden, quando aquele cordeirinho foi imolado. Agora vocês querem o cumprimento do símbolo ou não querem? Mas eles preferiram ficar com suas tradições. Na verdade, aquilo foi operante. Na verdade, aquilo satisfez a Deus. Mas no seu determinado tempo. Hoje não acontece diferente conosco. Muitas coisas que eram para ontem estão sendo agarradas pelos homens como se aquilo fosse tudo o que eles precisavam. No tocante à ciência, o homem quer progredir. Conforme temos meditado, ele não quer mais a carroça, nem mesmo o automóvel, em certas circunstâncias. Quer o avião. E por último, nem o avião, mas sim uma nave espacial. Isso é progresso na ciência. O que deveríamos pensar, então? O Evangelho deve progredir? Sim. Mas em que sentido? Subalterno, sujeito aos nossos desejos carnais, aos nossos pensamentos? Não. Não e não. Ele progride, sim, como progrediu e se cumpriu em relação à primeira vinda do Senhor. Eles tinham que largar o tipo e se agarrarem no real, no verdadeiro, naquilo para o qual o tipo apontava. Então eles tinham, na verdade, a unção de Deus para realizarem aquilo que era um símbolo. Mas quando Deus cumpriu aqueles símbolos, eles permaneceram naturalmente com a mesma unção, cumprindo os símbolos, continuaram com os símbolos e não receberam a Jesus Cristo. Pois bem, ouvintes amados, a necessidade não é coletiva propriamente dita, especialmente se referindo aos gentios. É individual. A necessidade é sua de ter a unção do Espírito Santo. Esta unção, deste que o óleo simboliza, você não deve conformar-se simplesmente com um pouquinho de óleo na sua cabeça, na sua testa ou na sua mão direita, como quem tem recebido a unção ou a extrema unção para ser curado no casamento, na doença ou mesmo na morte. Não se conforme com isso. Peça a Deus: Senhor, eu quero. É aquele para quem o óleo aponta. Se o óleo aponta para o Espírito Santo, então eu preciso é do Espírito Santo. E esta unção só pode vir de ti, Senhor. Ela não pode vir do homem. Ela só pode vir do Senhor. E a unção que vós recebestes dele, e a unção que vós recebestes dele. Dele de quem? Do sacerdote? Do sumo sacerdote? Não. João está se referindo
da unção que aquela igreja, que os filhos de Deus receberam de Jesus Cristo. Ele estava falando de Cristo. Ele estava falando daquele que era ungido do Senhor. E ele estava falando do próprio Espírito Santo. E a unção que vós recebestes dele fica em vós. E então, não tendes necessidade de que alguém vos ensine. Uma senhora me reclamou uma coisa, estando num dilema tremendo, um problema íntimo. Ela disse: a minha igreja não ensina como vocês ensinam, que as pessoas individualmente devem ter experiência com Deus. Mas fica sendo uma coisa como ela, a igreja, através dos seus medianeiros, seus intermediários, é que tem a salvação para nós. Eu nunca tive o gozo da salvação, a experiência da salvação, é o que aquela mulher queria dizer. Agora veja que contraste com as Escrituras. João estava falando justamente à igreja, mas se referindo às pessoas, aos seus membros. Que tal se um membro do meu corpo não recebe a mesma irrigação que todos os outros membros recebem? O sangue correndo livremente, irrigando aquele membro, ele paralisa, ele morre. O Espírito de Cristo, que ressuscitou dentre os mortos, foi derramado em seu corpo para irrigar este corpo, para irrigar a todos os membros. Agora eu pergunto: você é ou não é membro do corpo de Cristo? A vida de Cristo tem irrigado a você ou não tem? Está você incluído, membrado, nascido neste corpo ou não está? Pensa você como Cristo? Olha você como Cristo? Fala você como Cristo? Os seus ouvidos têm deleites diferentes daquele que Jesus tem? Isso seria um sinal evidente, seguro, de que não estamos irrigados pelo mesmo sangue, pelo mesmo Espírito. Mas João prossegue a coisa. Ele diz assim: e não tendes necessidade de que alguém vos ensine, mas como a sua unção vos ensina todas as coisas, e é verdadeira, e não é mentira. A estas alturas, meus ouvintes precisam saber de outra coisa: é que o espírito de mentira também unge as pessoas. Nós não temos tempo suficiente para mostrarmos as Escrituras como o espírito de mentira unge as pessoas, para enganar, para persuadir. Mas tem uma coisa: eles não podem enganar aquele que tem a unção do Espírito Santo. Se possível, enganaria até os escolhidos, mas não é possível. Por quê? Nós temos confiança. E para que não sejamos confundidos, João continua dizendo: para que quando ele se manifestar, tenhamos confiança e não sejamos confundidos por ele na sua vinda. Aqui está o terceiro tópico. Aqui está a coisa: ele nos unge com seu próprio Espírito Santo, para que não sejamos enganados com os ungidos dos espíritos do erro, do engano, como está escrito no Velho Testamento e em 2 Tessalonicenses capítulo 2, para crerem no erro. Estamos livres disto se temos a unção do Espírito Santo. E agora, em terceiro lugar,
é que a sua vinda confundirá os tais. Por ele próprio, ele mesmo confundirá. Jesus confundiu aqueles que não tinham a predestinação para conhecê-lo. Ele foi uma pedra de tropeço, ele foi uma rocha de escândalo. Ele só não foi uma pedra de tropeço e uma rocha de escândalo para Maria Madalena, para as Marias, para o Pedro, para o João, para o ladrão crucificado do lado direito, mas para aqueles que tinham tudo em suas mentes, em seus intelectos apenas, ele foi uma confusão. Ele os deixou assim tanto embabacados, os deixou um tanto confundidos, quando dizia: antes de Abraão existir, eu sou. E outras declarações que os filhos de Deus, que os revelados entendem perfeitamente que ele estava se identificando como o próprio Deus, confunde até hoje. E eles ficam confundidos com determinadas declarações de Jesus, experiências com o Pai, e por isso creem em três pessoas distintas. Estão confundidos, mas aqueles que têm a unção não ficam confundidos por ele, porque agora na sua segunda vinda há uma mensagem que confunde. Confunde a quem? Dizem: é confusão, é confusão. Confunde a quem? Confunde aqueles que não têm a unção do santo. Confunde aqueles que não receberam a unção dele. Receberam a unção de homens. Receberam a imposição de homens. Receberam a autorização de homens. Receberam credenciais de homens. Mas não receberam a unção dele. Se há uma coisa que deve ser buscada com emergência, apressante, com desespero nesse instante, é a unção do Espírito Santo, da parte do próprio Senhor Jesus Cristo. Não queira outra unção, mas sim, somente a unção do Espírito Santo. Diga para Deus: não dê nenhum passo, fique quieta, quieto. Senhor, enquanto tu não me ungires, eu não darei um passo sequer. Não crerei em coisa alguma, até que teu Espírito Santo me revele. Ele te revelará o rapto, o arrebatamento. Isso carece de uma revelação. Como a primeira vinda careceu de uma revelação, a segunda vinda também carece de uma revelação. Olhando para aquele corpo humilde, dizendo: tu és o Cristo, Filho de Deus vivo. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Você jamais aceitaria a mensagem precursora da segunda vinda sem ter a revelação, a unção do Espírito Santo. Mas ela é para todos eleitos. Se você crê que você é um membro do corpo de Jesus, Deus está sujeito, Deus está obrigado a ungir, a dar o dom do Espírito Santo para todos que são chamados e escolhidos para a sua noiva. O Senhor vos abençoe, no nome santo de nosso Senhor Jesus Cristo, e atenda ao vosso desejo de serem todos ungidos com o Espírito Santo, mas com unção dele. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br.
volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Se me batizam, se me batizam com o teu selo da redenção, para alegrar a minha alma e aquecer o meu coração. Se me batiza, se me batiza.